E aí galerinha, beleza? Aqui que fala é o Pegasus Galaxy. E hoje estamos aqui com mais vídeo no canal. E hoje estou mostrando como se registrar no servidor da Lifebot, que é muito fácil. Primeiramente, vocês mudam seu nick. Bom, já mudei aqui, eu coloquei Zé Pequeno Felipe para não estar tendo dificuldade em se registrar. Tomara que ninguém esteja logado com esse nome, porque se não tiver vai ser fácil de jogar. Você vai estar adicionando aqui, ó, aqui já o meu. Beleza, vou colocar aqui só de exemplo para vocês. SW 45.lbsg.net. Depois disso você coloca um nome, salvar. Eu já tenho esse servidor, galera, mas eu não já vou estar podendo jogar com ele, mas beleza, tá aqui e eu vou entrar. Tá ensinando como se registrar, beleza? Ele não vai pegar de primeira, provavelmente, né? Acho que vai pegar de primeira. Provavelmente, pessoal, vai pegar de primeira. Beleza, galera, eu tô aqui no server e eu vou estar ensinando aí como se registrar. Você vai abrir o chat e vai botar barra register. Parece que é seu nick, eu acho. Não, deixa eu colocar uma senha aqui, ó. Deixa eu colocar uma senha. Deixa eu colocar uma senha aqui. Beleza. Tô colocando aqui essa senha. Aí vai estar pedindo pra eu confirmar a senha, pessoal. Eu boto barra register outra vez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beleza. Confirmei isso. Agora acho que tá pedindo pra colocar um e-mail, eu acho, pessoal. Vamos colocar aqui. Não, ainda não tô registrado. Tem que colocar meu nome, que é Zé Pequeno Felipe. Beleza, depois disso tá pedindo pra tá colocando e-mail, pessoal. Tá colocando aqui um e-mail totalmente aleatório. Depois disso eu boto arroba, não, vou colocar um número aqui, 0 arroba hotmail.com. Depois disso vai aparecer aqui o nome verde, galera, e você estará registrado, podendo jogar de boa. Mas primeiro, para estar jogando, pessoal, você tem que mudar seu nick, colocar outro para poder estar jogando de boa. Vocês devem ter visto, pessoal, fiz um vídeo aí de mostrando os bugs do servidor, que é bem onda. Eu vou estar tentando trazer outra, beleza? Outro dia, com novos bugs, se tiver lançado. Entrei aqui no Skywars, que eu sou muito burro, pessoal. Vou dar um barra lobby aqui pra eu voltar. Lobby. Beleza, dei no barra lobby, eu vou voltar lá pro início. Aqui, beleza, Gabriel. Beleza aqui, pessoal. Dando um barra lobby, você volta pro server. Você volta pro server, pessoal. Aí você loga aqui, você vai estar pedindo, toda vez que você entrar, você coloca sua, assim, ó, sua senha e sua senha. Assim, se botar assim, você vai estar podendo jogar toda hora, beleza? Mas esse foi o vídeo, galera. Espero que tenham gostado. Se for novo no canal, se inscreva para não perder mais nenhum. Beleza?
Valeu, falou e tchau. Tchau.